Mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Giovana e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a rotina perfeita. O que é a rotina perfeita? Eu pesquisei bastante pra saber o que é uma rotina perfeita, o que é benéfico pra mim, pra eu colocar nessa tal rotina perfeita pra 2024. E eu fiz uma checklist do que eu preciso fazer pra ter uma rotina perfeita. Então eu vou deixar aqui na tela pra vocês como ficou minha checklist. Até agora eu já acordei entre as 6h30 e 7 da manhã, arrumei o meu quarto e fiz a minha rotina de skincare. O próximo tópico da minha rotina perfeita é tomar o meu café da manhã. Eu vou pra cozinha preparar o meu café da manhã, não sei ainda o que eu vou fazer, eu quero comer algo de diferente. Eu fui na nutricionista esses dias e ela falou que eu não estou ingerindo muita proteína, então hoje eu vou fazer o que eu não costumo fazer. Eu vou comer ovo. Eu não sou muito fã de ovo, não curto muito. Ela falou pra eu misturar em algumas receitas o ovo em uma panqueca de banana e um pão de queijo caseiro, ou em uma crepioca. Eu vou ver o que eu vou aprontar de saudável agora de manhã. Mas eu não vou abandonar o meu café com leite, o meu cafezinho esquentado na chapa, gente, tá bom? Isso aqui é lei. E eu só quero deixar uma coisa bem clara pra vocês, que pra ter uma rotina perfeita, não é você pegar coisas benéficas da rotina do outro, da pessoa que você acompanha, e colocar na sua rotina, como, por exemplo, acordar 5 horas da manhã. Ou sair pra correr no parque, fazer algo que não está no seu alcance, no alcance da sua rotina, da sua condição. E eu não digo financeira. A lista que eu fiz pra minha rotina perfeita são coisas que estão ao meu alcance, coisas que eu posso fazer, que eu não vou precisar me locomover tão longe da minha casa, como por exemplo ir ao parque pra correr. Perto da minha casa tem um parque, mas se eu for lá, com certeza eu vou ser roubada. Eu acabo trocando o parque por uma academia. Tem diversas coisas que vocês podem colocar práticas na sua rotina pra ela se tornar perfeita, pra ela se tornar bem pra você. Vamos pra cozinha preparar o meu café da manhã saudável, gatas. Amigas, tomei o meu café da manhã, aproveitei, troquei de roupa, já me arrumei pro dia, na verdade falta fazer minha maquiagem, mas antes de fazer uma maquiagem bem básica na minha carinha, eu vou fazer o meu planejamento. Hoje eu ainda quero fazer meu vision board. Não fiz meu vision board pra 2024 ainda, então depois do meu planejamento eu vou fazer o meu vision board 2024, que vai ficar, ó, a coisa mais linda. E eu coloquei LEDs no meu quarto, olha só como está lindo. A LED já dá um uau pro quarto, ainda falta muita coisa. Eu acho que eu vou colocar a cabeceira ainda hoje, mas isso vai sair no diário de reforma. Tem que colocar as plantinhas, tem que colocar colagem nas paredes, tem que colocar tudo bonitinho ainda, as decorações que eu comprei. Vou sentar ali na minha mesinha agora pra fazer o meu planejamento. Esse aqui não é o meu vision board de 2024, esse aqui é o meu de 2023, ele era assim. Agora eu vou mostrar pra vocês o meu de 2024. Gente, esse aqui é o meu vision board desse ano, ele dá uma surra no ano passado. Muitas coisas do meu vision board de 2023 aconteceu, e agora esse aqui é o meu vision board novo, que ficou super lindo. E eu também fiz pro
celular. Esse aqui é pro meu iPad e esse pro meu celular. Minhas unhas estão laranja ainda por conta do meu cabelo que eu pintei. Do nada apareceu um gato aqui em cima da minha escrivaninha, mas tudo bem. Alongamento de novo só em fevereiro, porque antes eu vou fazer um exame que não pode ter nenhum tipo de esmalte na unha. Por isso que eu tô sem alongamento. Mas voltando ao que interessa, agora eu vou colocar o meu lindo e maravilhoso Vision Board como tela de fundo do meu iPad. O Vitor deitou aqui mó paz. Mó paz, olha só. Nova capa do iPad, ficou sensacional de linda. Super lindo, minha cara 2024. Amigas, me arrumei pra vida, fiz uma make, um penteado bem simples, bem verão. A minha manhã já está terminando, já vai dar 11 horas da manhã. Eu ia pra academia agora de manhã, mas eu vou de tarde lá por umas 4 horas, porque tá muito calor. E como tá muito calor, eu sei que eu vou suar bastante na academia e vou ficar muito fatigada. Então eu vou esperar o sol abaixar, esse calor todo abaixar, porque aí vai ficar mais fresquinho e vai dar pra fazer um treino super interessante. Agora eu vou ler um livro. Tô lendo o Pausa, da Colleen Hoover, que é a continuação de Métrica. Esse aqui é o Métrica e eu terminei ele em 2 dias, em 2023, lá pra dezembro eu terminei ele. Eu ganhei a coleção inteira, amigas. Eu estou no segundo livro, esse aqui é o último, que é o terceiro. E eu estou super ansiosa pra terminar, até porque esse livro é incrível, é maravilhoso. Eu amo, amo, amo romance. Então agora eu vou deitar ali na minha caminha, ali ó, o ventilador, pra deixar meu quarto super refrescante. E vou ler algumas páginas do livro. Amigas, terminei minha leitura e agora eu vou escrever um pouquinho. Eu gosto de escrever o que acontece no meu dia, o que eu gostaria que acontecesse pro meu dia. Eu gosto de transmitir uma vibe. A minha franja, depois que eu fiquei ruiva, eu não consigo mais arrumar ela como antigamente. Antigamente ela ficava bem aqui na frente e tudo mais, só que agora ela está assim, ó, torta. E nenhuma fonte de calor arruma isso e eu não sei mais o que fazer. Mas, assim, até que está bonito nesse penteado. Eu gostei com essa make bem básica. Eu preciso escrever um pouco, porque o meu fim de semana foi um pouco turbulento, foi um pouco complicado. Então, eu preciso desabafar no meu diário, colocar os meus pensamentos na escrita, porque aí eu vou conseguir entender melhor, vou conseguir raciocinar melhor e procurar uma solução pra esse problema. Porque hoje em dia é super fácil a gente reclamar do problema, que é o que muitas pessoas fazem, reclama, reclama, reclama do problema, aí não quer arrumar a solução pro problema, só quer reclamar dele. Quando o problema tem solução, eu faço de tudo pra fazer com que aconteça algo melhor nisso tudo, pra tirar esse problema da minha vida. Agora, quando não tem solução, eu sento e fico apenas ok, vida. Ok, não vou tentar me importar com isso, vou tentar tirar isso da minha cabeça. Porque não adianta de nada ficar batendo com a cabeça na parede por um problema que não tem solução. Só vai acabar com a minha saúde mental. Ai, gente, que lindo, cara! Eu tô muito feliz, gente. Vocês já estão vendo spoiler do próximo diário de reforma, mas enfim. Colocamos a minha cabeceira nova, ficou muito lindo. Meu espelho da parede. Ai! Perfeição. Troquei de top, porque o outro top que eu estava sujou e eu precisava fazer uma publi. Então, acabei trocando de roupa justamente pra fazer a publi. Levou 2 horas pra colocar minha cabeceira, trocar de tomada, colocar o meu espelho na parede. Então, agora são 3:30 da tarde e eu vou me arrumar pra ir pra academia. O dia hoje está super corrido, a minha rotina está perfeita do jeito que deveria estar. Totalmente benéfica pra mim. Pra completar, só falta ir pra academia fazer um treino de peito, pra mostrar que esse peito aqui, ó, é peito pra se peitar. Não falei isso. Isso tudo bem. Dia seguinte.
seguinte da minha rotina perfeita. Ontem o meu dia foi tão produtivo, foi tão incrível, que eu acabei dormindo 10 horas da noite. Eu fui dormir mais cedo. Semana passada eu tava com muita insônia, eu não conseguia dormir por conta do calor, acredito eu. Minha cabeça não parava em nenhum segundo e eu ficava com muita dificuldade pra dormir. Mas segunda-feira e ontem, terça-feira, eu consegui dormir cedinho, eu consegui ter uma noite de sono bem adequada. Apesar do calor, eu consegui ter uma noite de sono maravilhosa. Eu queria lembrar vocês que a rotina perfeita não existe. Cada rotina é uma rotina. A minha rotina pode ser perfeita pra mim, a sua rotina pode ser perfeita pra você. Nunca nada vai estar muito igual. Coisas que a gente não vai conseguir fazer e a gente vai acabar se frustrando. E a gente tenta pegar algo benéfico da rotina do outro e colocar na nossa rotina. E isso acaba causando um prejuízo danado pra nossa saúde mental. Então sempre se lembre de que pra você ter uma rotina perfeita é fazer tudo aquilo que você pode fazer sem precisar machucar sua saúde mental. Não fique comparando sua rotina com do outro, mas você consegue fazer certas alterações que podem fazer a sua rotina ser extremamente benéfica pra você, incrível e perfeita. E esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like pra você me ajudar. Vai se inscrever no meu outro canal pra gente chegar em 100 mil inscritos e eu conseguir pegar minha placa. Esse canal não foi qualificado, infelizmente, então eu criei outro canal de shorts pra poder tentar novamente a placa. Vá me seguir nas minhas redes sociais, no meu TikTok, no meu Instagram, que vai estar aqui na tela, e as outras redes na descrição do vídeo. Vai assistir os outros vídeos pra você me conhecer melhor e muito, muito obrigada por ficar aqui comigo até agora nessa videochamada. Um beijo, amigas, eu amo muito vocês, até o próximo vídeo, tchau!